Apartamento à venda no condomínio Mondriano, Vieira Alves. Ele é nascente, tem 90 metros quadrados, foi todo reformado, tem 3 quartos, sendo uma suíte com varanda, cozinha estilo americana e 2 vagas na garagem. O condomínio tem segurança 24 horas e área de lazer completa. Quer conhecer ele pessoalmente? Toca no botão aqui embaixo e chama a gente no WhatsApp. F. Pinheiro Corretora de Imóveis. Se seu sonho for alto, temos a cobertura. Se for baixo, o térreo.